Essa é só pra quem curte rave mesmo, certo? Muito louco! Naquele pique. Naquele pique. O brabo acabou de chegar. Hoje tem bailão, é manela de verdade. Convoquei todas as piranha no grupo do WhatsApp. O DJ do baile, ele quer sacanagem. O MC, ele quer sacanagem. O mano do bar, ele quer sacanagem. Os irmãos da firma, eles querem sacanagem. Pode vir bem com a piranha, se joga na sucessagem. Todos os amigos, eles querem sacanagem. A respeita do bailão. Sabe?